A orquestra vai tocar, bailarinos vão dançar, os cantores vão cantar, os atores vão interpretar, todo mundo vai ganhar. Artes plásticas também, o erudito popular convivendo muito bem, a cultura e o cidadão. Só a arte pode oferecer conhecimento com prazer, alegria e diversão, e o trabalho cultural desenvolve uma nação. Amparo precisa, nós queremos um teatro. Amparo precisa, nós queremos um teatro. Amparo precisa, nós queremos um teatro.